Aonde você mexe, aonde você levanta o tapete, tá lá a podridão. Agora, o governador estava nervoso, o ex-governador Marconi estava nervoso, porque eu realmente estava lá no Muquem, e aí o padre fez a homilia, e naquela hora ele mostrando a necessidade dos homens públicos poderem ter compromisso com o dinheiro público e com apoio às pessoas. E foi a hora, Bordone, em que realmente eu mostrei, olha, não é possível mais, voltando à sua pergunta, como é que o povo é penalizado imediatamente com a irresponsabilidade de um governo, com assalto aos cofres públicos, como foi praticado pelo governo Marconi, e de repente o povo sofre, o povo é vítima, o povo paga o crime que foi praticado por terceiro, e quem praticou o crime hoje, lógico, não tem condições morais de poder andar no estado de Goiás. O governador Marconi, o ex-governador Marconi, está refugiado em São Paulo. Palavra é essa. Ele não tem ambiente para andar aqui na cidade. Em qualquer cidade de Goiás. Ele não tem como andar na rua. Porque o povo já tem conhecimento do que ele fez, do que ele assaltou. Eu disse com toda a clareza, eu queria ter dito, era se ele tivesse presente, porque eu gosto das coisas de corpo presente. Eu queria ter dito a ele, tá certo, com toda a clareza, que ele é chefe de quadrilha. O Marconi é chefe de quadrilha. O garotinho perto dele é fichinha. Ele é exatamente na mesma proporção do Sérgio Cabral para mais. Vocês vão ver. Ele é de Sérgio Cabral para mais. Ele montou uma estrutura para assaltar o estado de Goiás. Ora, mas tem uma obra aqui, tem uma obra acolá, tem. Ora, vem cá. O cidadão ficar 16 anos no governo do estado, é lógico que ele roubou parte do dinheiro, não tem como roubar todo o dinheiro. Então, o que se montou no estado é que ele passava para terceiros, fazia a operação e depois, lógico, atingia o chefe de quadrilha, que era ele. Ele montou essa estrutura em Goiás, todas as ramificações do estado, do secretariado dele, era para fazer com que o dinheiro viesse a ele. Ou seja, pensa bem, um governante reunir com seu secretariado para poder discutir assunto que seja de propina e de divisão de parcela de dinheiro assaltado do cofre público com nós, o estado de Goiás, sem condições mínimas de rodovias, sem condições mínimas de saúde, de infraestrutura e de políticas sociais. Então, isto aí não pode ser chamado, hora alguma, de governante. Ele foi um assaltante e ele tem que pagar por isso. E há poucos dias, tá certo? Com seus vassalos corruptos, ele se meteu, tá certo? A mandar falar de meus familiares. Então, eu quero agradecer aqui o espaço da Rádio Nova Liberdade e dizer ao senhor Marconi que ele está dizendo que vai me levar, que vai me denunciar na justiça. Marconi, chefe de quadrilha, homem público como nós temos é que prestar conta para o povo. Não precisa recorrer à justiça, que é lenta e morosa, não. Eu quero lhe dizer, Marconi, que quem sustenta a minha casa sou eu. Quem sustenta as despesas da minha mulher e de meus filhos sou eu, Ronaldo Caiado. Você quer mostrar que você é honesto? Então vamos fazer. Suas filhas estudaram na Suíça e as minhas também. Vamos mostrar o cartão de crédito das suas filhas, das minhas filhas, da sua esposa, da minha esposa, e dizer como é que nós pagamos a mensalidade das nossas filhas lá na Suíça, como é que elas viveram lá, quem é que pagou as despesas dela, você mandou atacar minha esposa, e quem é que paga o cartão da minha esposa, vamos comprovar então, tá fácil, vamos abrir a conta bancária nesse período específico que nossas filhas moraram na Suíça, você quer o enfrentamento, Marconi, e mandando me agredir, vamos fazer também, eu casei uma filha há pouco tempo, você casou a sua. Vou mostrar publicamente como é que foi que os fornecedores que fizeram as festas do casamento das nossas filhas, como é que eles receberam o dinheiro.
Vamos mostrar da onde o cidadão vive no seu dia a dia. Não vem com essa tese de dizer, olha, vou denunciar por calúnia por isso. Isso é de ser descarado, Marconi. Você não tem coragem pessoal nenhuma. Você é um frouxo. Você está falando de Estado policialesco? É porque você é conivente com a bandidagem no Estado de Goiás. Você inibiu a polícia de poder fazer segurança pública em Goiás. Você é um homem que tem coragem quando era vestido da condição de governador. Você sabe que você é um frouxo. Você é corrupto na essência, na medula, na genética. Você sabe que você destruiu o Estado de Goiás, assaltando um Estado rico como o Estado de Goiás. Vem agora dizer que vai recorrer à justiça. Abre suas contas bancárias em período que você quiser, Marconi. Desde que eu lhe conheci, morando na Rua 3, do setor oeste, num apartamento, e com um carrozinho, um Tempra, que era exatamente financiado e que tinha um leasing, para se mostrar a fortuna que você contraiu. Ah, vai dizer que eu sou truculento. Você, Marconi, é que processou mais de 62 jornalistas. Você processou a imprensa iguais em mais de 120 ações. Você é um homem que nunca aceitou o contraditório. Você achou que todo mundo tinha que ter medo de você, com as ameaças que fazia. Então você achou que podia reinar em Goiás. Você está enganado, Marconi. Você está enganado, você me conhece, tá certo? Eu sou um homem que quem sustenta minha casa sou eu. Não tem homem nenhum que paga a despesa da minha mulher, dos meus filhos, não. Não tem ninguém que paga minhas despesas que não seja Ronaldo Caiado. Eu tenho 30 anos de vida pública e 70 anos de idade. E sou um homem que nunca na minha vida me subordinei em todos os mandatos que eu tive a ter que ser amanhã encabrestado por bandidagem. Você está em São Paulo é porque você não tem condições morais de andar no estado de Goiás. Esta é a realidade sua. Você quer ter coragem? Não recorre à justiça não, Marconi. A justiça é muito demorado. Vamos fazer uma auditoria. Convoque aí a presidência dos contabilistas do estado de Goiás ou do Brasil, como queira, de auditores da Receita Federal. Manda levantar nossas vidas. Manda levantar o meu dia a dia, meu talão de cheque, meu cartão de crédito, da minha esposa, das minhas filhas. Manda levantar de que maneira eu paguei o casamento da minha filha, de que maneira você pagou da sua. As coisas limpas, não fica com essa conversa, vou recorrer à justiça. Que conversa é essa, Marco? Nós somos homens públicos. Nós temos que ter responsabilidade de responder ao cidadão. Como é que você, que nunca teve uma profissão na vida, que viveu de salário de deputado, de governador e de senador, pode ter construído um patrimônio de bilhões de reais? Deixa de ser descarado, rapaz. Deixa de querer falar que as pessoas são obrigadas a lhe respeitar. Você não merece o respeito de ninguém. Você é chefe de quadrilha, Marconi. Você é chefe de quadrilha. E além do mais, é frouxo, tá certo? Então, você não se meta à besta, tá certo? De vir querer mandar seus amarra cachorro atingir minha família. Você me respeita, tá bom? Você tem um compromisso, tá certo? Pelo menos com a responsabilidade das famílias das pessoas. Eu lhe enfrento como você quiser, Marconi. Agora, você quer mostrar que você é honesto? Abre o cartão de crédito da sua mulher. Abre o cartão de crédito das suas filhas. Mostre como é que elas viveram na Europa. Mostre como é que você casou sua filha. Tá pronto, tá colocado. Qual é outro ponto que você quer meu? Identifique também qualquer um. Vamos colocar, vamos botar um auditor fiscal da Receita Federal para saber o nosso patrimônio. O que é que eu tenho, o que é que você tem. O que é que os seus laranjas têm. O que você joga nas costas de seu pai, uma fazenda, tá certo? Que ele não tinha condições de comprar nenhum alqueiro de terra. Com seu irmão, com centenas de alqueires de terra no Mato Grosso. Você sabe muito bem que tudo isso foi tirado dos cofres públicos. Tudo isso foi tirado dos cofres públicos. Vocês sangraram o estado de Goiás. O povo está pagando por isso. E o povo não aceita mais bandidagem. O estado policialesco de Goiás, Marco, é para prender bandido. Quem está com saudade de você aqui em Goiás é a Rotan, é a Rota, tá certo? Eles estão sim com saudade de você, tá certo? Porque agora eles têm liberdade para prender bandido. Então, você me desculpa, Bordone e ao Ricardo aqui, mas eu tinha que realmente falar umas boas para esse cidadãozinho e deixar gravado aqui. Esse negócio de dizer aí depois não está gravado, não fica bom. Fiz questão de vir aqui
dizer então, Marconi, vamos recorrer à justiça. Não, a justiça é demorado, até as coisas acontecerem. Vambora, rapaz. Vamos abrir as contas nossas, vamos abrir nosso patrimônio de verdade. Tá certo? Seus laranjas todos. Nós não quer nem isso, não. Quer saber uma coisa só, Marconi. Quem paga as suas contas? Quem paga a conta da sua casa? Quem paga a conta da minha casa é Ronaldo Caiado. Sou eu. Não tem homem nem empresário que paga a conta de Ronaldo Caiado, nem de minha mulher, nem de minhas filhas. Tá certo? Então me respeite antes, porque você não tem moral. Você é um homem que saiu de Goiás batendo em retirada, porque você não tem condições de olhar nos olhos dos goianos. Você assaltou os cofres do estado de Goiás. Você roubou do estado de Goiás. Crianças aqui em situação difícil, como estava no materno infantil, como eu assumi, estava lá fechando. Um que não tinha condições de sobreviver. Um cidadão lá no Nordeste goiano que tem que andar 700 quilômetros para ter um leite de UTI, se é que ia ter. Que tem que andar mais de 500 quilômetros para fazer uma hemodiálise. E você só usou o povo do Nordeste goiano como pano de fundo para poder assaltar o estado de Goiás, criar as estruturas suas de alguns amigos do rei, tá certo? Dentro do palácio, que se transformaram em arquimilionários e bilionários hoje, como empresário, assaltando o estado de Goiás em conivência com você. Então, esse é o meu recado, senhor Marconi Perillo. Justiça demora muito, amigo. Vamos embora logo. Vamos ver. Vamos mostrar logo para o povo. O povo está ansioso. Quer ver como é que cada um aqui construiu sua vida. Vamos pegar o seu salário, multiplicar, aumentar o seu salário aí umas 10 vezes do valor dele por mês e ver se ele dá conta, pelo menos, de pagar um décimo daquilo que as despesas são suas despesas pessoais, familiares e também de empresas que você adquiriu e comprou nesse período, tá bom? Então essas são as ordens do jeito que você quiser para nós podermos esclarecer quem é que realmente governa com honestidade. No meu governo não tem espaço para bandido, não. O que eu tenho feito é afastar essa quadrilha sua que está muito bem consolidada no estado de Goiás. Mas eu tem coragem e tem hoje independência moral, tá certo? Para poder desalojar essa bandidagem toda, como estou desalojando. 7 meses ainda não dá para tudo, porque Goiás é grande e é um estado poderoso. Mas nós vamos fazer uma limpeza geral e o povo vai ficar livre dessa contaminação que você estendeu a todo o povo goiano aqui no estado de Goiás. Responsabilidade fiscal. Teve as contas reprovadas pelo Tribunal de Contas do Estado. E está simplesmente em São Paulo, refugiado lá dentro, e não está preso. E o povo está sendo penalizado por isso. Essa é a verdade. Então, o cidadão rouba, o cidadão sofre, o povo sofre, o senhor Marconi enriquece, vai para São Paulo e vive na mordomia. Porque não tem coragem de viver em Goiás, porque ele é um foragido aqui em Goiás. Essa é a verdade.